As pessoas sempre buscaram formas de homenagear quem é especial, de se sentirem mais próximas, de demonstrarem esse amor. Vamos juntos fazer o bem. Participe da Praça das Famílias e ajude a construir a Catedral Cristo Rei. A sua família para sempre na Catedral de todos nós. Ligue ou acesse o nosso site. Padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra. Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. Alegria da fé fecunde nossa comunhão, congregados aqui na comunidade orante nesta hora bendita por graça de Deus, ao redor da amada Mãe Maria, a Mãe da Piedade, a padroeira do nosso estado de Minas Gerais. Sua presença amorosa de mãe nos consola e é garantia de intercessão a Deus por nós todos nas necessidades de nossas famílias, da igreja e de nossa sociedade. Discípula exemplar, Maria nos inspira e nos convida agora à escuta da palavra santa de nosso Deus, interpelação que nos aponta o caminho e nos move na busca sincera da conversão de nosso coração. Vivamos este momento redobrando nossa atenção amorosa para sermos tocados pelas interpelações da palavra santa de nosso Deus que nos sustenta no caminho e nos dá sabedoria. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: tomai cuidado para que vossos corações não fiquem insensíveis por causa da gula, da embriaguez e das preocupações da vida, e esse dia não caia de repente sobre vós, pois esse dia cairá como uma armadilha sobre todos os habitantes de toda a terra. Portanto, ficai atentos e orai a todo momento, a fim de terdes força para escapar de tudo o que deve acontecer e para ficardes em pé diante do Filho do Homem. Amado irmão, amada irmã, oportuníssima é essa palavra do Senhor que acabamos de ouvir, narrada pelo evangelista Lucas no capítulo 21. Este capítulo 21 do Evangelho de Lucas, tão importante, porque é o Senhor, na sua maestria amorosa, nos advertindo a respeito de sentimentos, de modo de ver, de sentimentos e de reações no caminho que percorremos. Oportuníssima é essa palavra, exatamente porque amanhã, domingo, dia do Senhor, começaremos a viver um tempo muito especial para o caminho da nossa fé, o tempo do Advento. E o Senhor exatamente nos convida a esta preparação. Uma preparação de que todos precisamos. Pois os desgastes da vida, aquilo que colocamos muitas vezes como mais importante, no entanto, tem menos importância no lugar daquilo que é importante. Às vezes que nós, por sentimentos, por jeito de ser, por reações, vamos perdendo aquela sensibilidade profunda que nos faz capazes de viver a fraternidade, de compreender a verdade e de permanecermos, como o Senhor diz, de pé. É um tempo especial que nós vamos viver e que precisa ser marcado, o Senhor nos indica, por uma disciplina que nos faz viver propósitos novos e, sobretudo, pela oração amorosa que nos une ao coração de nosso Deus. A vida de cada um de nós ganha qualificação na medida em que cada um de nós olha a si mesmo, a sua própria conduta, avalia o que vive, como é, reações, modos. E é tão simples, sobretudo, porque há muita coisa que nos incomoda e há muita coisa que revela a nossa fragilidade, a nossa pequenez. Avaliando tudo isso, assumirmos novos propósitos
e, sobretudo, dedicarmos um tempo maior à oração, que é essa experiência bonita de escuta, pela contemplação da beleza do que Deus nos concede, a graça de ter e de viver, por essa experiência profunda de ir ao mais profundo de nós mesmos para escutá-lo e para vivermos essa experiência bonita de amor. Vamos nos preparar, portanto, abrindo o coração e vivendo essa sensibilidade para o tempo do Advento que começaremos neste domingo, dia do Senhor. E compartilho para ilustrar e iluminar o que Santo Agostinho, num dos seus sermões, diz: aqui embaixo cantemos o Aleluia, ainda apreensivos para podermos cantá-lo lá em cima, tranquilos. Por que apreensivos aqui? Não queres que eu esteja apreensivo se leio, não é acaso uma tentação à vida humana sobre a terra? Como diz Jó, no capítulo 7, 1, da narração de sua história. Não queres que fique apreensivo se me dizem outra vez, vigiai e orai para não cair, diz, em tentação? Não queres que eu esteja apreensivo onde tantas são as tentações a ponto de a própria oração nos ordenar, perdoai nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores? Pedintes cotidianos, devedores cotidianos. Nós somos chamados, portanto, a dedicar um tempo para fazer verificações em nossa vida, na vida do nosso mundo, para encontrarmos saídas e novas respostas. Seja o tempo do Advento um tempo de um broto de esperança brotando para a vida de nós todos e da nossa sociedade. Amado e amada de Deus, iluminados pela palavra de Deus que amorosamente nos conduz, luz para nosso caminho e lâmpada para nossos pés, confiantes na intercessão da amada Mãe Maria, renovemos nossas preces e súplicas, recordando-nos dos pobres e dos enfermos, dos sofredores, de nossos familiares e de todos no exercício de suas responsabilidades. Particularmente oremos por aqueles que precisam das nossas orações, por aqueles que nos pedem orações e por aqueles pelos quais temos obrigação de orar. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor. Com alegria da Ermida, da padroeira do estado de Minas Gerais, a Mãe da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Feliz padroeiro.